Assembleia Legislativa convida toda a comunidade para discutir ações que possam garantir educação de forma segura para as crianças e adolescentes de nosso estado. O encontro será na próxima semana, dia 25, em Blumenau. A audiência pública será transmitida ao vivo pelo nosso canal no YouTube, @AssembleiaSC. Acompanhe e participe. É a Assembleia Legislativa ainda mais presente na sua vida.